Este ano, o Natal trouxe mais cor a Monção. Além das habituais cartas ao Pai Natal, as crianças foram também desafiadas a fazer desenhos alusivos a esta quadra festiva. Eu estive aqui a desenhar e a brincar um bocadinho com os meus amigos. E como é que é o teu desenho? O meu desenho é um boneco de neve e uma árvore de Natal. Eu fiz ali um pinheiro com bolas coloridas para pôr ali depois na parede e para as pessoas verem. O resultado foi a construção de um mural cheio de desenhos com mensagens de alegria e esperança. É uma forma simples, mas ao mesmo tempo não deixa de ser uma forma de esperança e alegria para as pessoas que nos visitem também perceber um bocadinho daquilo que é como as crianças pintam o Natal. Com esta iniciativa que eu tenho aqui atrás de mim, nós combinamos que todos os meninos que quisessem pudessem apresentar o seu desenho que seria exposto aqui no Rio Parque. Cerca de 50 crianças participaram na iniciativa que procurou pintar o Natal no Rio Parque. As luzes e a visita do Pai Natal também animaram a época natalícia neste espaço comercial.